eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quarta-feira, dia 13 de outubro de 2021. E trazendo aí uma notícia não muito legal pra quem ainda não sabe, tá, galera? A Rockstar, a nossa madrasta, hoje, mais cedo, ela colocou um hotfix cavalo em cima de todos os métodos, exceto um, tá, galera? Mas todos os métodos de tá fazendo, pegando veículos do amigo aí, ou seja, o GC2F já era, tá, galera? Exatamente. Então, eu vou estar mostrando um novo método, já trouxe um método, tá, galera, esses dias pra trás, né, lá no complexo, e vou mostrar um de uma forma diferente, que é também do mesmo fundador, que é o Macclesfield, exatamente, ok? Olha só, galera, eu estou numa sessão de convite e o amigo já está aqui também, lá próximo do meu complexo. Olha só que o amigo está lá do lado do meu complexo, para ficar mais fácil, tá bom? Eu estou aqui em frente ao meu escritório executivo e vamos precisar de ter um modo de mira diferente se você quiser fazer o teleporte para ficar mais rápido, tá? Vamos lá. Eu vou ligar para o mecânico, a gente vai necessitar de ter um veículo aqui, tá, galera? Um veículo diferente dentro do escritório executivo. É o qual veículo, por exemplo? Galera, é o nosso busão de festa, tá? É o ônibus de festa. Ele tem que estar armazenado dentro da sua garagem executiva, ok? Se você não tem um ônibus de festa, faça então este método, tá, galera? Pegue com um amigo o método que eu trouxe aí, tá, galera? Esses dias pra trás, lá do complexo, que não necessita do ônibus pra tá bugando. Olha só, o ônibus não precisa ter essa parafernália toda em cima dele, tá, galera? E o que que a gente vai fazer é forçar a barra para tá entrando aqui dentro da nossa garagem, já que ele está armazenado aqui dentro. Mas o bug é esse, tá, galera? Tem que ficar forçando até que apareça este menuzinho pra gente aqui, tá? Estou dando uma demonstração, porque é assim que vai acontecer quando a gente for bugar isso aqui, ok? Agora, vamos para a parte do amigo, porque ele vai ter que nos auxiliar. Pelo menos, por enquanto, tá, galera? É o único método. Olha só, o amigo tá lá na porta do meu complexo, né? Então, ele vai puxar o telefone, seta para a esquerda em jogar serviço rápido, vai escolher qualquer um, né? Pode ser dardo, enfim, tá, galera? Queda de braço, e vai jogar com amigos na sessão. Assim que aparecer 1/2 para ele ali, ó, tá? Já vai chegar para mim também a notificação, ok? Olha lá. Chegou o alerta aqui para mim, no canto inferior esquerdo. Então é hora da gente entrar agora, que fica mais fácil. Olha só, de primeira já deu. Eu vou armazenar, tá? Clicar na mesma garagem que ele está armazenado. No meu caso, é a executiva 1. E veja que vai dar uma bugada, tá, galera? Neste momento que o caminhão levanta, a gente vai seguir o amigo que está lá no jogo rápido, tá? No serviço rápido. Então eu venho aqui jogando agora, procuro o amigo e vou me juntar à sessão dele, tá? Para quem é do Xbox, peça ao amigo para cancelar o serviço aí. Para quem é do PS4 e PS5, confirmem o primeiro alerta. Bum, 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 bum. Confirmem o segundo, a gente já retorna desbugado, ok? Saia de dentro do ônibus com triângulo ou Y, tudo vai estar bugado por aqui, olha só.
E agora a gente tem que ir até o complexo, tá, galera? Olha só que a gente põe a arma na mão, tá, galera? E tá bugado. Olha só, vamos lá pro complexo. Eu sugiro fazer aí mesmo pelo teleporte, né, galera? Porque é muito mais rápido, mas pode ir de helicóptero de chefe, né? Enfim. Olha só, chegando aqui no complexo, o amigo já está com um veículo que vai estar me passando. É legal ele tenha um veículo, que ele possa ter também um veículo, tá, galera? Que ele vai estar nos empurrando. Um Ice Futuraço, um Phantom Edge, tá ok? Olha só, também ele já aproveitou e pegou um carro de NPC pra mim, pois a gente vai necessitar de ter um carro de NPC. Olha só, galera, o complexo tem que estar completamente cheio. Então, deixe veículos grátis lá dentro, pois será substituído pelo carro que a gente vai pegar do amigo. Aperto o menu de interação para eu não ser sugado para dentro do complexo. Vou deixar o veículo de NPC aqui, ó, na bolinha, ok? E o amigo, o que, que ele tem que fazer, galera? Ele tem que nos empurrar até que a gente fique de ponta a cabeça, ou seja, com as rodas viradas para cima, tá? Então, eu já trouxe este método não fazendo com o ônibus, mas sim com Job Links, tá, galera? E continua funcionando, tá bom? Então, vamos lá, olha só. Assim que o amigo começar a empurrar, eu vou cancelar este menuzinho para a gente tomar o alerta, né, de complexo cheio. Neste momento, o amigo começa a nos empurrar até que, né, a gente fica de ponta cabeça com as rodas para cima. Assim que tiver com as rodas para cima, o amigo vai me avisar, tá, galera? Olha só. O amigo já disse que tá ok, eu confirmo o alerta. Ok, galera? Tem que confirmar. E agora é diferente. Abra o menu de interação e vamos cancelar o CPF do personagem, tá, galera? Olha só. A gente vai aparecer aqui aleatoriamente. A gente não corre direito porque a gente está bugado. Então a gente volta aqui próximo do complexo e o amigo agora vai posicionar o veículo na bolinha amarela. Tá? Se o amigo tiver o mesmo complexo, ele tem que apertar o menu de interação. Olha só, ele vai deixar essa Insurgent. É a que eu vou estar pegando mesmo, tá bom? Só mesmo para estar dando uma demonstração. E o glitch é massivo, tá, galera? Bugando uma única vez com este método aqui. Eu vou mostrar na sequência como se pega. Olha só, agora eu vou apertar o triângulo ou Y, aperta o menu de interação, só pro precaução para a gente não ser puxado lá para dentro do complexo. Entra no veículo, sentou do lado do motorista, cancelem o menuzinho e já deu aqui para a gente o alerta de complexo cheio. Basta confirmar o alerta e a gente já estará com o veículo que a gente acabara de pegar do amigo aqui dentro. Vamos substituir em cima de um veículo grátis, por isso que tem que ter veículos grátis, tá? Pra gente estar perdendo esses veículos, na verdade substituindo. Olha só, geralmente, galera, não acontece da gente sair aqui e ser expulso, mas se for expulso, tá? Tem que fechar o jogo e voltar e aí estará tudo ok, ok? Olha só, vou mostrar pegando massivo na sequência outro veículo. Então eu pego um novo carro de NPC, posiciono aqui da mesma forma que foi o primeiro. O amigo vai fazer a mesma coisa, nos empurrar, né? A gente cancela o menuzinho aqui, deu alerta, o amigo vai nos virar de ponta cabeça. Ele me avisa, eu confirmo o alerta, ok? Aperto o menu de interação, dá o PT aí no personagem, voltamos para próximo aqui do complexo, o amigo vai trazer o veículo, vai deixar na bolinha, eu aperto o menu de interação, clico com triângulo, tá? Cancelo e BAM! É isso aí, galera. Por enquanto é o único método que está funcionando e só dá para pegar esse tipo de veículo, tá, galera? Não dá para pegar veículos especiais,
né, aeronaves, por enquanto não. Tá ok? Então tá aí mais uma dica do Capitão Caverna. Espero que vocês tenham gostado dessa dica super insana, tá? E a única coisa que eu peço é o like, para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Lembrando, amanhã tem atualização. Vamos esperar e ver o que que a nossa madrasta vai estar trazendo pra gente aí, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.